Boa tarde, malta. O meu nome é Ricardo Passos, do Team Fish Hackers, e hoje venho-vos falar aqui de uma zagaia da GTBio, que se designa por Prism Gold. É 20 gramas e tem uma tonalidade dourada por ela toda. É um dourado vivo, mas na semana passada tivemos a oportunidade de experimentar, por acaso num dia sem peixe, só para experimentá-lo a trabalhar, e pá, reparámos que isto é igualzinho a um peixe-rei. Esta tonalidade dourada viva atenua um pouco dentro da água e a semelhança que ela tem com o peixe-rei é assombrosa. Ela já vem com a fateja, isto é o conjunto de origem, e hoje vamos experimentá-la. Aliás, hoje experimentámos-la de manhã e podemos dizer que é uma verdadeira matadora. Apanhámos peixe em toda a coluna d'água, apanhámos umas bailas a fazer spin, colhidas a grilo, ali mais ou menos a superfície 1 metro, e as bailas atacaram. Apanhámos uns rebolotes também à água, pequenos, mas atacaram bem. E apanhámos também corvinas, rabetas, corvinas pequenas, encostadas ao fundo. Ela tem somente 20 gramas, mas é uma zagaia que dá para trabalhar em toda a cota d'água sem grandes problemas. Utilizámos uma montagem tradicional: a zagaia no fundo, um rádio em cima o mais leve possível para não trabalhar muito, para não pesar muito na montagem e deixar a zagaia trabalhar muito bem. Espero que gostem do vídeo que vamos para seguir, em que temos meia dúzia de capturas, neste caso vamos apresentar duas. E pronto, é isto. Espero que gostem. Na minha opinião, e a partir de agora, é uma zagaia que vai estar na minha caixa e vai sempre comigo. Obrigado, malta, e bom proveito.